what's been on my mind. Sick and tired of the 9 to 5 in the city light. Hey, darling, we could get out of town. See the beautiful world around, wanna see it now. Pack our bags and get in that car. Leave a little note and we'll drive real far. Let's get out, we can leave this city. Let's drive to the open air. Yeah, the countryside is so pretty, with the wind blowing in your hair. We can look back someday. Baby, don't you understand that we only get one life? I wanna make it count, honey. Come on now and take my hand. Hey, darling, I love it when it's me and you on the road with a couple of tunes in a car for two. Oi, gente, sejam muito bem-vindos a mais um vlog da nossa rotina aqui no canal. Bom, hoje é domingo, eu decidi aí, né, junto com vocês, e intercalando aí, postando num dia vlog, no outro dia outros vídeos, até pra não enjoar e ficar mais fácil pra eu editar também. Vocês viram aí, tomei um café gostoso, dei uma ajeitadinha na casa, ajeitadinha assim, gente. Fui passando, colocando as coisas no lugar, coloquei roupa pra lavar, passei aspirador na cozinha, falta o banheiro, vou dar uma organizadinha no banheiro também. Meu Deus, não tem um cabelo aqui. É uma coisa que eu não faço sempre, mas sempre que eu faço e eu queria fazer isso todo dia, sabe, me ajuda demais. Porque em meio ao caos, em meio à bagunça, eu me sinto mal. Eu acho que a maioria das pessoas, né, acaba se sentindo mal. Então eu dei uma arrumada aqui na penteadeira, guardei todos os objetos, coloquei tudo no lugar. Experimenta fazer aí na sua casa também, sabe? Ou antes de você dormir, ou quando você acordar, quando preferir. Vai passando pela casa e vai colocando os objetos todos no lugar, sabe? Às vezes tem um tênis jogado ali, tem um copo fora do lugar, tem uma roupa que você não recolheu. Coisas assim que em 10 minutos você resolve, sabe? A gente vai deixando pra depois e acaba acumulando muita coisa. Acumular não é legal, pelo menos pra mim não é legal, porque depois fazer tudo de uma vez é um saco. Agora eu já fiz a minha rotina de pele aqui. Não vou mostrar sempre a mesma coisa pra não enjoarem também, mas uso sempre os mesmos produtos. Vitamina C, hidratante e protetor solar. E agora eu vou fazer as unhas. Eu ia fazer da mão e do pé, só que daí eu fiquei enrolando. Tá um pouco tarde, então hoje eu vou fazer só a da mão e depois eu faço a do pé. E aí eu tenho uma caixinha aqui em casa que eu coloco tudo de unhas, pra não ficar muito desorganizado assim. Tá bagunçado dentro da caixinha, mas pelo menos a bagunça é em um lugar só. Tá, eu deixo tudo aqui, gente. Alicate, removedor sem acetona, né? Porque como eu tenho unha de fibra de vidro, eu não posso usar acetona. Aí deixo alguns esmaltes. Uma coisa que eu gosto muito de usar também é amolecedor de cutículas. Eu gosto muito de usar essas gotas secantes aqui rápidas da Quem Disse Berenice, porque ajuda a secar muito, muito, muito mais rápido o esmalte. Life is a winding road. No telling where it goes. Driving through days and nights, won't stop for traffic lights. And I really wanna know, really wanna know if I'll ever figure out where the road goes. Even if I'm falling down, I will keep on searching for my highs. Say I lost my mind, I will keep on holding my head high. Even if the sky is falling down. Jumping from cliffs so high, trusting our wings to fly. Sometimes we're crashing down, but we get up and start from the ground. And I really wanna know, really wanna know if I'll ever figure out where the road goes.
on, I will keep on searching for my highs. You can say I lost my mind, I will keep on holding my head. Unhas pintadas, tá enorme minha unha, né, gente? Dessa vez, a última vez que eu fiz a manutenção, eu fiz a Ballerini. Tá vendo? Que ela não tá redonda. Que geralmente eu deixava redonda pra experimentar. Eu tô gostando, só que tá crescendo muito. E aí, o esmalte, que vocês sempre ficam me perguntando, eu sempre esqueço, mas agora como eu fiz em casa, eu usei esse beijo aqui da Risqué. Gostei, hein? Tô até pensando em passar ele no pé também. E aí, gente, eu almocei, nem gravei pra vocês, porque não teve nada demais. Hoje não teremos receitinha, né? Porque a gente vai intercalando os vlogs pra também não enjoar, né, gente? Não ficar sempre receita, sempre a mesma coisa. O Lucas ficou trabalhando no computador a manhã inteira, então por isso que ele também não apareceu. Agora, ele sempre dorme depois do almoço no domingo, sábado também. Sempre que ele pode, ele dorme. Eu não sou muito de conseguir dormir, mas o que, que eu vou fazer? Agora são 1h40. Eu tenho live no YouTube. Vai ser 5 horas da tarde, horário de Brasília, mas é 4 horas aqui. É uma curiosidade, não sei se vocês sabem, mas aqui no Mato Grosso do Sul é uma hora menos do que o horário de Brasília. Então eu tenho que entrar 4 horas no ar. Então, assim, se eu descansar até umas 3h30, dá tempo, porque eu vou fazer a live pelo celular. Eu não preciso me arrumar muito, sabe? Na verdade, eu acho que eu nem vou me arrumar, gente, porque é da real mesmo, né? E aí, uma live pra bater um papo com vocês e sentirem. A gente conversar, eu gosto, sabe? É uma coisa que eu acho que me anima também, conversar com vocês em tempo real. Então eu tô pretendendo fazer live uma vez por semana, provavelmente vão ser aos sábados. Eu ainda não decidi, mas provavelmente vão ser aos sábados, porque domingo é sempre meio corrido assim, o Lucas gosta de dormir à tarde e tal. E eu vou deixar o domingo pra tirar um tempo de descanso também, que é importante. E é isso, vou lá então, vou colocar meu celular pra carregar e vou descansar umas em 2 horas. Tem 1 hora e pouquinho pra eu descansar, mas dá, né? Dá, pelo menos dá pra dar uma criada na cabeça, né? Dá pra dar uma desconectada, pelo menos. Eu falei que eu não ia conseguir dormir, eu não consegui dormir. Eu não consegui dormir, mas tem gente que tá aprontando aqui na cozinha. O que que você tá fazendo? Eu tô escutando. Gelatina. Parece criança. Parece criança mesmo, pode ficar sem doce, né? É porque acabou a paçoquinha. Não, ainda tem paçoquinha. Ainda tem paçoquinha? Tem, e você doce. Escolheu gelatina? Tem duas. E você escolheu. Quarta pra segunda e terça, né? É, e aí agora é só gelatina. Comecei a assistir uma série nova lá no quarto, estou gostando, chamada Chasing Life. E aí, gente, vou fazer uma pipoquinha. Hoje é domingo. Domingo pode. Tá, amor? Domingo pode. É pipoca doce. Ai, eu não aguento. Eu amo demais pipoca doce. Eu já passei receita aqui pra vocês. Mas vou filmar e colocar aqui, porque é bem rapidinho. Eu prefiro pipoca normal mesmo. Mas eu prefiro pipoca doce. Mas pipoca normal é muito mas melhor. Mas eu que vou escolher, eu vou comer pipoca doce. Muito melhor. Doce. E aí, qual é disso, gente, de colocar água e tudo mais? Você tem que esperar a água evaporar pra depois tampar a panela e vai começar a estourar a pipoca. Demora um pouquinho, demora uns 5 minutinhos, né, que fica fervendo. Aí a água evapora e fica só o açúcar, né, e o óleo. Aí, gente, o que que eu gosto de fazer? Eu gosto de pegar um pouquinho de cacau em pó. Esse aqui, ele é 70% cacau. Aí eu vou colocar um pouquinho aqui na vasilha, que eu vou colocar a pipoca. Aí eu vou colocando a pipoca e vou mexendo enquanto ela ainda tá quente, porque daí esse cacau, ele dá uma derretidinha junto com a pipoca que ainda tá quente, sabe?
E aí fica assim, gente, fica muito bom. O Lucas não gosta porque ele é fresco, mas fica muito boa. Ele não gosta de pipoca doce, entendeu? Ó, peguei uma aqui sem cacau. Dá pra você deixar ela assim, tá vendo? Tá vendo que ela tá brilhosa? Porque é o açúcar que fica em volta dela. E aí, conforme ele cristaliza, né, que ele seca, ele fica bem crocante. E aí eu coloquei um pouquinho de cacau, ó, tá vendo? Só pra dar um gostinho a mais mesmo. Se você quiser colocar leite ninho, tipo, o leite em pó, fica bem gostoso também. E estamos aqui a postos pra entrar ao vivo no YouTube. Se você perdeu, é porque você não é inscrito no canal, hein? Já posicionamos tudo aqui, câmera, iluminação, né, Lucas? Tenho um roteirinho aqui, a camisa cinza. Minha camisa cinza agora, ó, gente. É, deixa eu falar pra vocês, gente, que ó, os homens aí, os maridos de vocês, têm que tirar a barba, viu? Pra não propagar. Pra não transmitir ainda mais e pro vírus não ficar aqui na barba, tá? Então, ó, ó que pele de neném agora. É, bundinha de, né? De neném velho. Bora, bora que já tem gente aguardando, vamos entrar ao vivo. Acabou a live agora, eu tô até rouca, gente, que eu falo tanto, mas é tão bom a live, é tão bom falar com vocês, assim, tipo, em tempo real, sabe? E eu já anotei várias coisas, pedidos da live que vocês fizeram. E tô aqui, gente, tô me esforçando, né? E eu, uma coisa eu digo pra vocês também, é fácil? Não é fácil. Vocês pensam que é fácil, gente, colocar vídeo todo dia no ar? Não é fácil, sabe? Não é fácil. Tem muita gente que banaliza essa profissão, mas ao mesmo tempo é muito satisfatório, sabe? Eu amo demais. Por isso que tem que ter, assim, tem que ser um propósito. Se você quer fazer isso, por exemplo, tem, né, tem muita gente que me segue e também quer fazer, também quer criar conteúdo. Você tem que ter isso como propósito pra sua vida, porque senão você desiste. E pra tudo também, não é só pra isso, não. É tudo o que você se propõe a fazer na sua vida, você tem que se esforçar, sabe? Você tem que se entregar, você tem que correr atrás, você tem que se dedicar. Não é fácil mesmo, mas quem disse, né, que seria fácil? Em qualquer profissão, isso, se você se propôs a fazer alguma coisa, faça bem feito, dê o seu melhor, sabe? E eu sinto que eu dou o meu melhor aqui no canal, e assim, por mais que é um crescimento lento, eu fico tão feliz a cada pessoa que chega, a cada pessoa que comenta, a cada pessoa que começa a me seguir lá no Instagram, sabe? Eu fico muito feliz e muito grata, eu acho que isso acaba se tornando um ciclo, assim, de acontecimentos bons. Realmente tô cansada, gente, agora eu vou ficar um pouquinho aqui na sala, comecei, já falei, né, pra vocês, comecei a assistir uma série nova, tô gostando, tô no segundo episódio. E eu tô até pensando em fazer um vídeo indicando séries pra vocês, séries e filmes aí, né? E até indicando outras coisas também pra vocês fazerem agora nesse período. O que, que vocês acham? Jantar, Lucas vai fazer alguma coisa pra gente comer, um omelete, né, Lucas? Bem de boas, gente. Hoje não tem nenhuma receita mirabolante assim, mas vou deixar aqui gravando.
Depois de tudo isso aí que ele fez, tá jogando um queijinho, né, fatiado. Uma mussarela fatiada pra dar uma derretida, dar uma liga. Agora eu vou pegar pão, uma fatiazinha embaixo, aí coloca por cima e pronto, meu amor. Já jantamos, então omelete é uma coisa que nunca falta aqui em casa, gente. Sempre quebra o galho, sabe? Então eu sempre tenho ovo, que a gente mistura alguma coisa e faz uma omelete rápida quando a gente não quer comer nada demais, não tá com muita fome, apesar que de hoje deu pra encher, né? Que deu bastante. Mas é uma coisa, assim, que a gente sempre faz quando não tem muita criatividade nem muita vontade de cozinhar, sabe? E é isso, então. Esse foi o vlog de hoje. Primeiro vlog aqui da semana. Lembrando que teremos vídeos todos os dias por aqui. Essa programação por tempo indeterminado, gente. Vamos ver. Vamos ver até onde vai. Tudo depende de vocês, hein? Então deixem o like de vocês, se inscrevam no canal, não esqueçam, isso ajuda demais. Deixem aqui nos comentários outros tipos de vídeos que vocês querem ver por aqui também, fora vlogs, tá? Que é? Olha a jogada dele. Ele me fez comer gelatina. Ele me fez comer gelatina. Ai, come uma gelatina aí de sobremesa pra você pegar a paçoquinha só pra você. Você não tem vergonha na cara, não? Não, porque paçoquinha é vida. Então, beleza, assim, então. Não, agora não. Eu já não quero. Ah, ó, que pena. Comeu gelatina, encheu o bucho. Tchau, gente. Um beijo, até amanhã.